pouquinho? Tá bom, então vou contar minha história. Então, aí o Upanishad começa, e ela fala assim, existia, então, um garoto chamado Bhrigu. Bhrigu é o filho de um rishi, de um sábio, né? E ele, então, pede o conhecimento ao seu pai. E aí, então, a gente vai ouvir a história do pai ensinando para o filho. E junto com o pai ensinando para o filho, a gente aprende também. Então, todos os textos da tradição védica, de ensinamento, eles são sempre o diálogo entre um professor e um aluno. Exatamente para a gente refazer esse diálogo com o nosso professor e para a gente entender que é um diálogo. Algumas vezes o nome do aluno não aparece, algumas vezes o nome do professor não aparece, mas aí tem uma pergunta. Bom, se tem pergunta, é porque tem duas pessoas, sabe? Tudo fica sempre implícito dentro dessa estrutura. Então, Bhrigur vei varunihi. Então, existia um garotinho chamado Bhrigu, e ele era varunihi, ele era filho de Varunam. Bhrigur vei varunihi, Varunam pitaram upassasara. Então, esse garoto, upassasara, ele se aproximou de Pitaram, do seu pai, Varunam. Tá vendo? Tem uma história. Se você conta a história em português, tem graça. Se você contar em sânscrito, parece uma coisa mística, né? Que veio, que ele está cantando. Não, mas tudo bem. Varunam pitaram upassasara. Então ele se aproximou do seu pai e falou... Adihi bhagavo brahmeti. Então, aconteceu uma coisa muito interessante, que é assim, quando você tem um professor de Vedanta, o professor geralmente, ou assim, um mestre de yoga, um mestre de Vedanta, ele sabe um monte de coisa. É tipo se você pegar um PhD de física, ele sabe um monte de tema, não é só física quântica. Ele pode ser PhD de física quântica, mas ele sabe álgebra, cálculo, um monte de coisa para poder ter esse conhecimento. E as pessoas, quando chegam até ele, não necessariamente chegam para a física quântica, chegam para um monte de coisa. Então é uma satisfação muito grande quando alguém pede para essa pessoa ensinar o tema principal, né? Porque todos os outros temas, eles são temas satélites dentro dessa história. Quero aprender mantras. Para quê? Só porque eu tenho uma visão de que mantras pode me ajudar na minha vida, eu relaxo um pouco, etc. Tá bom, vamos ensinar, é óbvio, né? Mas não é para isso que a tradição védica existe. A tradição védica não existe para mantras. A tradição védica não existe para você ficar fazendo, como é que se diz? Atos devocionais, né? Tudo isso faz parte de uma vida de yoga, mas não é esse o propósito. Então, só que por detrás de todos esses mantras, meditações e etc, a dica de que existe algo maior está sempre presente. Então você vai fazer um ritual. Aí no meio desse ritual, ele vai dizer assim, por exemplo, Tava tatvam najanami kidrishosi maheshvara yadrishosi mahadeva tadrishaya namo namaha pradakshina namaskaram samarpayami. Aí a pessoa vai e se estica no chão. Então ela oferece uma saudação para a imagem. Só que antes de oferecer a saudação, ela fala. Ela não sabe o que está falando porque ela não estudou, mas ela fala. Tava tatuam nadyanami. A sua natureza, nadyanami, eu não conheço. Kidrishosi maheshvara. Ó Ishvara, ó Deus. Kidrishosi. O que você é? Yadrishosi mahadeva. Seja lá para qual for, seja lá aquilo que você for, porque eu sei que você não é esse pedaço de pedra, nem esse quadro, nem esse, nada disso que eu estou falando. Tadrishaya namo namaha. É para ela que eu quero que a minha saudação vá. Pradakshina namaskaram samarpayami. Aí a pessoa se oferece, entende? Tem muito significado. Em termos de ver só yoga, não sei o que, não é uma religião. Não tem nada a ver com religião. Mas existe uma religiosidade porque Deus faz parte do mundo, faz parte desse jogo. O indivíduo, o mundo e Deus faz parte. E uma relação com o Criador é necessária para uma mente equilibrada. Não importa se é em sânscrito, em hebraico, em aramaico, não sei onde, tanto faz. Entende? Não é esse o nosso ponto aqui. Mas quando a pessoa está fazendo o ritual védico, está lá escrito. Tavata tuam nadyanami. A sua natureza eu não conheço. Vai ter que chegar uma hora que uma mente pensante vai falar, tatoboda kim, qual que é a sua natureza? Qual que é, a sua, essa natureza? Se eu não conheço, vai estar dizendo aqui que eu não conheço. Realmente eu não sei o que é. Mas o que é? Tem uma hora que a pergunta vem. E toda hora, nos Vedas, aparece a palavra Brahma. Brahma significa o maior de todos. É um nome para Deus, né? O maior de todos, a causa primordial do universo. E aí, então, finalmente, depois de ter estudado um monte de coisa, Bhrigu não era um aluno qualquer, né? Ele chegou para o pai e falou Adihi Bhagavo Brahmeti, iti é aspas, Adihi Bhagavo Brahma, me ensine o que é Brahma, Bhagavo, ó meu pai. Aí o pai ficou muito feliz, né? Tipo, depois de tudo isso, ele finalmente quer entender quem ele é. Ele quer entender o que é essa realidade. Então assim começou o Upanishad. Nesse momento onde o filho pediu que queria entender Brahma. Adihi Bhagavo Brahmeti Tasma etat provacha. E aí foi só aí que o pai começou a ensinar. Até então, não importa se é o filho, se é o amigo, a pessoa não está interessada em entender quem ela é, não adianta ajudar. Não adianta tentar ajudar, entende? Porque vai ficar só pior. Não é o momento. Ela acha realmente que tem que estar faltando casar de novo, que tem que comprar um carro novo, que tem que não sei o que para ser feliz. Deixa ela fazer. Não adianta você chegar à pessoa e falar, não é isso que vai te fazer felicidade. A pessoa vai te dar um chute, entende? E a gente tenta quando a gente começa, né? Mas Varuna não cometeu esse erro. Ele esperou o filho pedir. E o filho pediu. E ele falou, Annam pranam chakshusrotam manovachamiti tagum hovacha. Filho, eu vou te dizer o que você pensa que é. Você olha para esse corpo e você diz que você é esse corpo. Esse corpo feito de comida. Esse corpo grosso que está aqui. Você fala que ele chama eu. Mas esse corpo, ele não é você. Esse corpo que está na sua frente, eu sei que agora você ainda não consegue entender isso totalmente, assimilar totalmente esse conhecimento, mas entende a mensagem. Esse corpo não é você. Esse corpo está mudando. Esse corpo está crescendo. Esse corpo está se transformando. Como eu já havia dito numa aula anterior, de 5 em 5 anos, todas as células desse corpo se trocam. Você podia fazer seu próprio enterro. 5 em 5 anos, vai lá. Ah, meu Deus, você morreu. Né? Se o corpo está mudando constantemente e você continua a mesma pessoa, tem que ter alguma coisa além desse corpo. E esse alguma coisa é você, não é o corpo. Por mais que você não tenha como sair dentro do corpo para ver. Né? Você consegue entender só pelo fato de que o corpo está mudando. Além do corpo, anam, anam, pranam, você tem o que é chamado de prana. Prana. Então, se você fizer um yoga no lugar certo, eu ia falar um pouco de yoga, mas um pouco de yoga não dá conta. Yoga no lugar certo. Você vai, ou um bom tai chi chuan, você vai entender que esse corpo tem uma camada de energia associada ao movimento desse corpo, associada inclusive à saúde desse corpo. E que o movimento dessa energia dentro desse corpo é o que provoca todas essas doenças dentro do corpo, todo o efeito sutil dentro do corpo é provocado por esse prana. Quando a gente come, quando a gente respira, a gente está trocando uma substância física que faz o corpo, mas a gente está também trocando prana. E esse prana, muito poderoso, é o que as pessoas... Se a gente até analisar, assim, fisiologicamente falando, sabe? É o que as pessoas se identificam quando elas se identificam com as capacidades do corpo. Tipo assim, quem é você? Ah, eu gosto de correr. Peraí. Gosta de correr? Então, mas gosta de correr não é você, é óbvio, é um gosto. Mas vê só, tem por detrás, tem uma coisa aí. Você se vê como aquele que corre. Você se vê como aquele que corre. O ato de correr está sendo associado a você. Eu corro. Certo? Só que o ato de correr não é feito por você. Ele é feito pelo prana. Vamos supor que o cara fala assim, qual é a atividade que você mais gosta de fazer? Lavar roupa. Eu pego a roupa, ponho dentro d'água, tem um tanque enorme, aí eu bato. Pá, pá, na Índia tem isso. Né? Eles batem a roupa que se quebra todos os botões, sobra nada. Né? Então você põe a camisa de botão, vem sem botão. O cara ele literalmente faz a roupa apanhar. Eles têm um método. E a roupa sai limpinha. Né? Sai limpinha. E você fala o quê? Ele lavou minha roupa. Realmente, você viu, cara? Esse lavou a roupa. Aí os tempos modernos chegaram. O que ele faz agora? Eu vou lavar sua roupa. Pega toda a sua roupa, põe numa máquina, aperta o botão. Ei, você não está lavando a roupa. Quem está lavando a roupa é a máquina. Você pode até dizer que lavou a roupa porque você botou dentro da máquina, mas você não lavou a roupa. Da mesma maneira, você está pegando o mérito do prana, responsável por fazer você conseguir correr, e falando, eu estou correndo. Você não está correndo, meu querido. O dia que o prana estiver mais baixo, você não corre. O dia que o prana estiver baixo, você fica doente. Ah, porque eu não sei o que, eu faço, eu aconteço. Não faz e acontece. O corpo tem uma energia. E se você não, se a energia desse corpo não for utilizada, você não faz. Essa energia que você troca com o mundo, que está em constante mudança, que tem altos e baixos, não é você. Então, você dizer, eu corro, eu faço, eu subo, eu ando, se identificar com as capacidades físicas desse corpo é uma grande ilusão. Elas fazem parte desse mundo e, inclusive, quando você é novo, você tem muito. E quando você é mais velho, ela vai decaindo. E você continua sendo a mesma pessoa, velho ou novo. Então, capacidade energética do corpo é uma coisa, você é outra coisa. Aí ele vai dizer, Chakshushrotra Manovachamiti. Mas, além disso, tem Chakshuhu. Os meus olhos, eu vejo. Eu sou aquele que vê, eu vejo o mundo. E é verdade que a gente tem visão, a gente tem os 5 sentidos e a gente troca com o mundo. Isso tudo é real. Mas, primeiro, essas coisas elas não são tão invariáveis assim. É possível uma pessoa perder a visão. É possível uma pessoa perder a audição. E perder a audição é bem mais fácil que perder a visão. As pessoas perdem mesmo. Vai passando o tempo, perde a visão, perde o paladar. Existe um funcionamento de um órgão externo a você, necessário para que você veja. Existe a necessidade do funcionamento, até mesmo da sua mente, por detrás dos órgãos dos sentidos, para que você possa realmente ter uma experiência inteira do mundo. Se o olho não estiver funcionando bem, você não vai ver. Se o ouvido não estiver funcionando bem, ele não escuta. Se tiver uma interferência entre o objeto e o seu olho, você também não enxerga. Se tiver no meio do caminho um vidro sujo, você não vê. Aí se tiver um vidro sujo entre você e o objeto, você vai dizer, estou me sentindo muito mal, não estou enxergando bem. Estou cego. Por que você está cego? Porque eu não estou conseguindo ver. Ei, você está conseguindo ver. Acontece que tem um objeto no meio do caminho que está interrompendo essa visão. E quando você diz, eu vejo, você está desconsiderando que o seu olho é um objeto no meio do caminho, entre você e o que você vê. E ele pode parar de funcionar também, assim como o ouvido, assim como todos os órgãos de percepção. A realidade dessa experiência que você está tendo agora, como ela sendo você, não é verdadeira. Existe um universo entre o que acontece do lado de fora e você do lado de dentro. Existe um caminho. E todo esse caminho de instrumentos, prana, órgão de percepção, mente, memória, até chegar, até você poder ter o pensamento do que você está vendo do lado de fora, tem um conjunto de instrumentos. E todo esse conjunto de instrumentos muda, varia, decai e é diferente de você. Não pensa que, tipo assim, ah, porque eu tô vendo. Não. Isso é muito simplório. O olho vê. Se a mente não presta atenção no que o olho vê, você não viu. Né? Você tá lá, esperando. Só que tá falando no celular, né, com um negocinho. Aí o ônibus passou, você nem viu. Mas você viu, com o olho estava lá, mas a mente não estava presente. E se a mente não está presente, ver você não viu. Então, o que eu vou dizer? Existe um sujeito. Um sujeito por detrás da minha experiência, que é separado da minha mente, que é separado dos meus órgãos de percepção. E, obviamente, dos objetos do lado de fora nem se fala. Um sujeito que é diferente da memória. Você sabe qual é a capital de Moçambique? Maputo. E se você não se lembrar? Você se torna menor? Diminui o seu tamanho maior? Não. É um objeto para você. É diferente de você. Por isso que quando você se lembra de alguma coisa, não é você que lembra. Olha isso. Você é diferente do processo de lembrar. Você é uma testemunha do processo de lembrar. Mas a gente diz, eu me lembrei. Por quê? Porque a gente se identifica com a mente. E tudo bem, do ponto de vista prático, a gente tem que dizer desse jeito, senão a gente vai parecer maluco. Né? Não é esse o ponto. Mas eu tenho que ter um entendimento que a mente tem a sua maneira de funcionar. Sozinha. E que ela vai lembrar quando for para ela lembrar. E graças a Deus que ela se lembra das coisas. Porque também ela pode parar de se lembrar das coisas. E acontece com as pessoas. E é muito triste. Você vê a pessoa não consegue se lembrar de nada. E acontece. E ela continua sendo a mesma pessoa de antes. Por mais que agora ninguém consiga se relacionar com ela. Ela continua sendo a mesma pessoa. Mas a faculdade de pensar, de lembrar, não. O intelecto, mesma coisa. Tive uma grande ideia. Ué? O que você fez para ter uma grande ideia? Qual o mecanismo que você fez? Não, eu estava lá e aí tive essa ideia. Não, o que você fez para ter a ideia? Nada. Ter uma grande ideia não é uma ação sua. É um movimento dentro de uma ordem psicológica realizada ali pelo seu intelecto, mente, etc. Não é seu. Por isso que a gente diz que as inspirações, as ideias, são todas divinas. Os artistas recebem as ideias. Todos recebem os pensamentos. Eles pertencem a uma ordem, e é por isso que tem psicologia. Você pode estudar como é que esses pensamentos se movem, como que as emoções surgem. Se não houvesse uma ordem maior do que eu, não teria como eu estudar. Cada um tem a sua realidade, mas não. A mente funciona independente de você. Ela tem um funcionamento próprio. As emoções surgem quando elas querem surgir, não é a gente que decide. A forma como a gente raciocina também tem uma ordem de funcionamento. Aí, por exemplo, tem uma pessoa, ela vai e fica muito... Eita, acho que parou de gravar. Parou de gravar. Tá cheio o disco. Então é porque não era para aparecer essa parte, é só para vocês. Então, quando a mente... Quando a mente está então interessada em um determinado assunto, ela precisa de como se fosse uma certa energia dentro dela. Né? Então, eu estava dizendo que entre o sujeito e a experiência do lado de fora existe um universo ali. E esse universo está além da nossa capacidade até de execução. A gente não consegue entender exatamente como que a mente lembra, como que as emoções funcionam. Tem uma ordem. Então a gente tem uma grande ideia. De onde vem essa ideia? A ideia surge na nossa mente. Ela simplesmente surge. E se ela não surgir, não tem nada que a gente possa fazer. O intelecto, ele pensa. Como é que ele resolve o cubo mágico? Sabe aquele cubo de 4 faces? Quem sabe resolver aquilo é um gênio. Quem não sabe é um ignorante. Como é que o cara sabe? Ele tem a visão, ele olha para aquilo ali, as pessoas olham e conseguem resolver. Eu não consigo. Eu olho para aquilo e falo, cara, como é que o cara... Como é que é possível alguém saber o que tem que girar, para onde? Mas é possível. Tem uma lógica para ser desvendada. E sabe-se lá como que a pessoa fez para desvendar a lógica. Ah, ele é muito inteligente. Ele... Não, não é muito inteligente. Tem uma lógica, tem um processo. Ele ficou olhando, contemplando ali o cubo, e a mente clicou e falou. É isso. Às vezes não tem nem como explicar em palavras, mas ele tem ali um método de funcionamento que resolve aquilo. Então, eu vou gabar que eu sou muito inteligente? Não, meu amigo, você não está entendendo o que você é. Você está identificado com uma função da sua mente. Inclusive, se você se alimentar mal, essa inteligência vai embora, a memória vai embora. Porque a comida impacta diretamente o funcionamento da mente. O tipo de coisa que você come, o que você fala, o que você faz. Né? Então, Bhrigu, você se considerava esse corpo, essa mente, e todo esse conjunto que você chama de individualidade. Os seus karmas, né? Os karmas estão mudando. Tudo bem, você vai fazer ação e vai ficar com punho e papa lá acumulado, situações para você viver, positivas e negativas, vai ficar lá. Mas isso está mudando e você continua sendo a mesma pessoa. Você que vai ter que passar pelas experiências. Você está além dessas experiências. Você é o que navega. Então a pessoa vai dizer assim, é porque o que acontece depois da morte? Ei, depois da morte, se houve morte, não acontece nada. Porque, afinal de contas, você morreu. Se você não morreu, então não teve morte. Então depois da morte... É um conceito que só funciona se você já imaginar que o corpo morre e que existe alguma coisa além do corpo. Porque se você não imaginar que tem algo além do corpo, você não vai falar de pós-morte. Morte. Acabou. Mas ninguém consegue imaginar. Isso é uma coisa muito interessante das religiões, né, assim, contemporâneas. Porque existe uma ignorância básica quando você fala da outra. Eu fico analisando. Então, por exemplo, todo mundo diz que cada um tem uma ideia diferente do que vai acontecer após a morte. E que uns acreditam em reencarnação, outros não, outros dizem que não tem nada, outros dizem que tem alguma coisa. Mas a verdade é que todo mundo tem o mesmo conceito por detrás. Um diz que você vai para o céu. Reencarnação. Você saiu daqui e foi para algum lugar. Outro diz que você vai para um outro lugar. Mesmo conceito. Outro diz que você volta para cá. Mesmo conceito, você saiu daqui e foi para outro lugar. Outro diz que não tem nada, você vai experienciar o nada. Mesmo conceito, você saiu daqui e ficou no nada. Você continua intacto. Ninguém discute se o eu vai continuar existindo ou não existindo. Isso não está em discussão. O eu continua sendo o eu. Qual é a experiência que vai vir depois é o que está em discussão. Mas se eu olho do ponto de vista das experiências, a gente briga. Se você olha do ponto de vista da base do que está sendo dito, é tudo a mesma coisa. Nós, religiosamente falando, as pessoas também criticam. Nós somos autênticos e nós não adoramos pedra. Não adoramos figuras que não são Deus. Aí quem disse isso? O católico. Está falando de quem? Do budista. Aí o budista fala, não, a realidade é o vazio. A realidade é livre de qualquer forma. A maior imagem para Deus do planeta é um Buda de não sei quantos milhares de metros de altura. E que esse Buda aqui que você fala, não, ele é um símbolo, ele é uma imagem de Buda. É só uma imagem de Buda. A gente, ué, mas você está oferecendo flores no pé da imagem? Não, mas é só como uma maneira de se conectar com Buda. E por que você acha que o católico, quando levanta a hóstia, não está fazendo a mesma coisa? Ele é ignorante e você não. Todo mundo acha que os outros são ignorantes. Aí vai lá o judeu é a mesma coisa. Não, porque ninguém pode adorar a pedra. No Antigo Testamento, Moisés, quando não sei onde, ele pega um pedacinho de pedra, faz a bicheca de leite na pedra. Tá lá escrito. Mas ele não, ele está fazendo com uma visão de que ele não está adorando uma pedra, ele está fazendo uma oração, e é um ritual. Ei, tá todo mundo fazendo a mesma coisa. Nomes diferentes, não importa quem está certo, quem está errado, não é o nosso assunto aqui. Agora, a gente tem que ter um pouco de honestidade intelectual, entende? Achar que todo mundo é burro menos a gente, sabe? É muita infantilidade. Não tem ninguém adorando pedra, em nenhuma religião, em nenhum lugar. E se tiver, eu também não discordo, também acho que não está certo, mas eu não acredito nisso. Uma pessoa com inteligência vai olhar para uma pedra e vai falar que a pedra é Deus. Isso não existe. Mas, sabe, as pessoas brigam por causa dessas coisas. Ficam criando opiniões sobre as coisas. Porque elas não estão olhando para a essência do que está sendo feito, não estão olhando para o que importa por detrás de todos esses rituais e orações e tudo mais. As pessoas muitas vezes estão buscando uma solução para a vida, estão buscando uma forma de se conectar com aquele que não tem forma. E a gente tem que respeitar as diversidades culturais, entende? E deixar as religiões lidarem com elas mesmas, a gente não tem nada a ver com isso, né? Que a religião, que ela se resolva. Por isso que transformar a yoga numa religião é um grande pecado. É um grande pecado. Porque você está matando a possibilidade de um entendimento de algo muito maior, de uma religiosidade muito mais profunda. Tanto que quando você sai desse nível superficial e você conversa com pessoas religiosas, mas que são de mente aberta, não tem nenhum conflito. Tem um conflito. Tem padre, tem rabino, tem, como é que se diz? Mestre de hindu, tudo vai lá no curso do Swami Dayananda, conversa com ele, discute com todo mundo limpo, ninguém tem pressão, porque não tem nada a ver de religião. Eles estão discutindo sobre realidade, sobre uma pessoa querendo ser feliz, né? Então, enfim. Então, vacham iti. Então, tudo isso é o que você chama de individualidade, os karmas e tudo mais. E tudo isso é diferente de você. Se você diz, eu morro e vou reencarnar em um outro lugar qualquer, vou viajar para um lugar qualquer, eu quero que você entenda que você é isso que não mudou. Aquilo que não mudou é o que você é. Existência, realidade, está totalmente ligado a essa imutabilidade. Porque as pessoas falam muito de evolução espiritual. Deixa eu explicar uma coisa. Tudo que evolui, tudo que muda, é diferente de você. Não tem evolução espiritual. Evolução espiritual é você eliminar a sua ignorância. Quanto mais você elimina, mais evoluído você é. Aparentemente. Porque não é uma questão de evolução, de melhoria. Não é uma questão de melhoria, é uma questão de descoberta daquilo que não muda. Você está cada vez mais perto de entender aquilo que não muda, aquilo que é o sujeito, que está sempre intacto, dentro de todas as experiências, de todas as ações. Entendeu, Bhrigu? Então agora eu vou te explicar o que é esse sujeito, porque até agora eu te expliquei o que não é o sujeito. Então, para isso a gente vai fazer um pequeno intervalo e a gente volta no próximo. Om Shante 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 Hari Om Shri Guru Pio Namaha Hari Om.